Fala galera, meu nome é Ed e hoje eu vim até o Parque do Ibirapuera fazer um treino com o Marcos Paulo Reis, que ele é preparador físico e técnico de corrida. E eu fiz algumas perguntas pra ajudar quem tá começando a correr agora. Se liga aí. Acordei um dia, falei, pô, quero correr. Qual que é a primeira coisa que eu tenho que fazer? A partir do ponto de vista que você está saudável, não é legal você, talvez, sair correndo. Pode até ser meio desanimador, porque às vezes o cara ele se confronta com aquela coisa, ah, eu não consegui, vou parar. Tenta fazer uma caminhada rápida. Eu acho que o segundo passo, sim, ele vai começar a alternar um trote com uma caminhada. E num terceiro momento ele vai estar correndo. Essa é a forma correta. Então o primeiro passo é... caminhe, porque errado da minha parte falar, vá lá e corra, não. Pô, fui tentar correr, não deu certo, doeu. Uma coisa depois da outra. Primeiro uma caminhada, depois uma caminhada e um trote, depois uma corrida. Essa é a forma correta de começar. Sem exagero e melhor, se sentindo bem. Se é aquela coisa, ah, o bom é o que dá dor. Não, o bom é o que não dá dor. Sabendo começar de uma forma progressiva, tá bom? É, e qual que é a postura certa que eu tenho que ter pra correr? Como é que é o... tem um jeito certo? Tem um jeito certo. Acho que o jeito certo de você correr, primeira coisa, você é ereto. Tá. Reto, né, sem tá... com o centro de gravidade para trás ou muito para frente, você tentar fazer uma passada mais curta, não fazer uma passada muito longa, tem gente que acha que a passada longa é a passada correta, e uma respiração natural, não existe aquela coisa da respiração de yoga, né? Aquela coisa, ah, inspira, inspira, não. Aquilo que você precisa de ar, você vai precisar. E essa respiração acontece muito pela boca também. Então, nada de mecanizar a sua respiração na corrida. E é claro, cada um tem uma técnica. Na medida que você for correndo, você vai entender como é que é a pisada, é como é que eu tenho que entrar com o pé, os dois pés têm que estar paralelos, você não pode estar batendo com os pés ali meio abertos, você tem que estar com os braços ao lado do corpo, em ângulos de 90, mas o ideal é que você esteja natural. Quanto mais natural você estiver, melhor. Qual o principal erro, assim, que você vê de galera que tá começando a correr um pouquinho mais? Eu acho que o principal erro é o seguinte, é quando o cara começa a correr, ele tá ali no terceiro mês, ele viu que tá muito fácil, ele começa a inventar, querer aumentar muito volume, aumentar muito intensidade. E basicamente ele começa a se machucar, porque existe uma coisa chamada músculo cardíaco. Esse músculo evolui muito rápido, a musculatura não acompanha, e nem sempre ele tem ali um acompanhamento, trabalho de musculação, um trabalho de propriocepção, um trabalho de fortalecimento para essa musculatura que tá sendo empregada na corrida. Ele tá bem aerobicamente, ele fala para ele mesmo, pô, vou aumentar, vou já fazer uma meia maratona. Não, vai devagar. Você tem que correr a vida toda. Não pensa que a corrida é uma coisa para um, dois ou três anos. Você tem que correr a vida toda. E melhor, se você sentir uma dor, para. Não tenta ir em frente. Porque dá para você nem gastar dinheiro com o médico. Puta, eu tô com uma dorzinha. Vou parar, vou esperar. Volto daqui a duas semanas e vou ver se eu já tô melhor. Qual que é a sua dica para quem vai disputar a primeira prova de rua dele? A minha dica, eu acho que é a seguinte. Tenta ir na boa. Tenta começar muito lento e se mantém lento. Você tem que ter uma reserva para terminar a prova da seguinte maneira. Daria para ter feito mais força, mas é a sua primeira prova, você melhora na segunda. Não tenta fazer nada muito forte no início, não tenta estar com uma respiração descompensada, não tenta fazer aquilo que seu amigo pediu para você fazer. Vou na boa, vou ser humilde. Na medida que você vai conhecendo os seus limites, você tenta melhorar. Ah, vamos fazer essa prova um pouco melhor. E o cara tem que entender muita coisa, temperatura, hidratação, alimentação. É muita coisa para ele prestar atenção. Então, o mais importante é, seja um pouco treinado ou treinado, chegue lá sentindo bem, exames médicos em dias, faça uma boa hidratação e saia leve e aproveite a prova. Na medida que você vai evoluindo, pense numa próxima prova. Maravilha, Marcos. Um abraço. Obrigado. Tchau, tchau. Se você gostou desse vídeo, você curte, compartilha e se inscreve no nosso canal. Valeu!